Olá, boa tarde. Hoje, dia 31 de agosto, segunda-feira. Iniciamos mais uma semana com muita alegria. Vamos cantar a nossa música do Boa Tarde? Então, vamos lá junto comigo. Olá, como vai? Será que você pode bater as mãos enquanto se sacode? Olá, como vai? Será que você pode bater as mãos enquanto se sacode? Mexe a cabeça, dá uma rodadinha, mas nunca se esqueça de dizer boa tarde. Boa tarde! E hoje nós vamos conhecer a família silábica do P. Primeiro vamos ver qual é o sonzinho da letra P. P. A linguinha fica lá escondidinha e só os nossos lábios é que se movimentam. Agora fiquem ligadinhos para conhecer toda a família silábica do P. E depois é só caprichar na sua atividade. Família silábica do P. P mais A, pá. P mais E, pê. P mais I, pi. P mais O, pô. P mais U, pu. Pá, pê, pi, pô. Pu. Pá de pato. Pá de patins. Pá de panela. Pê de pera. Pê de pedra. P de peixe, pi de pipa, pi de pizza, pi de pipoca, pô de porta, pô de porco. Pô de polvo, pu, puma, pu de pulga, pu de pudim,